Bamba é russo. Ah, eu sou russo também, cara. Não se joga com que ano do jogo, não? Nossa, isso já chamando de macaco, velho. Que jogo, mano? Preconceituoso aqui, velho. Infestation tá mó legal, cara. É mesmo? A gente tem que começar a jogar de novo, velho, porque tem uns... Mas dá pra pegar jogar arma agora, as coisas? Ah, agora dá. Ficar com vela na mão, fósforo. aí você anda 10 km, anda lá na puta que pariu, tá lá embaixo. Aí você dá dois tropicão, puta, aí você vê um item no chão brilhando. Você pega uma pilha, tá ligado? Olha, puta que pariu, andei meia hora pra pegar uma pilha. Aí você fala, não. Aí entra os amigos do Thiago da live, os caras que manjam do jogo. Não. Entra nesse turno nessa cidade, porque tem umas caixas de respawn que tem item. Vamos aí lá, você vamos vai lá, lá, tem um pão velho. Tem um pão velho. Aí você vai no outro, um guardanapo. Vixe, porra, que não veio não, hein, mano. Aqui é mesmo, é assim mesmo, velho. Guardanapo! Ah, porra, mano, não dá, velho. Não, tipo, você... Pô, dá uns equipamentos, mano, pra você lutar no bagulho, né, mano? Pra mas você matar é, os... Véio. Até parece que tivesse uma invasão zumbi hoje, nós não teríamos como se defender, mano. Mesmo que seja... Você é louco, mano. Para, mano, dá pra qualquer... Nem faca, velho. Pega uma faca no bagulho. Não, e remédio? Remédio é que nem, né? Petróleo, aquela porra lá, né, mano? É petróleo. Você achou remédio, filho? Você compra a cidade. Você compra a cidade. Você dá até... Os zumbis param pra você vender o item. Eles param. Não. Você achou um remédio. Vende, é isso aí. Ai, que você é louco, mano. Agora tem que melhorar esse sistema aí, mano. Pergunta, só vai jogar uma? Não sei, dependendo aí, tiver à disposição do Thiago. Mas não apanha pra cacete. Se terminar rápido, né? Dá pra jogar. Vai ser a risada no YouTube isso aqui, né, meu? Nossa, hoje foi o dia do mob, hein? É Heroes. E aí, você curtiu o Heroes, ô Thiago? Curti, velho. Tô mó curioso pra jogar, velho. Liberou umas alfa hoje, né, mano, pra alguns. Ah, é, vocês têm que habilitar o perfil Battle.net lá, mano. Eu coloquei pra colocar no beta. Já fiz aquele bagulho da minha configuração lá e tal. É isso aí. Eu acho que no beta eles devem mandar. No alpha eu acho que eu não vou participar, não. 10 seconds remaining. Ah, vou diminuir a armor dos caras, velho. Tira a arma certinho. Cara, esse personagem tem umas skills legal, né, esse mesmo. Mas, puta, ele tem uma perna de galinha foda, né, mano? Perna de galinha, foda. É, ele tem uma patinha, né? É, mano, é muito estranho. Yes. Mano. Você vai mid, ô Daniel? Não, deixa lá o amarelo, já fui lá, já. Deixa eu ver. Eu vou com o Kunko ou você vai com o Kunko? Tanto faz. Vai com o Casey, que ele é stun, ele te salva qualquer coisa. Aí vocês dois são... Ah, não, vou... É melhor um pra cá. Vai. É, também acho, dois... Dois melee não dá. Dois melee não rola, não. Não, e aí voltando ao assunto de Infestation, né? Aí você, mano, aí cê é infectado. E aí parece uma tortura, né? Você anda, não acha a porra do remédio. Aí você fica 2 horas pra achar o remédio e não acha, aí você morre. Aí você fala, puta, por que que eu perdi 2 horas jogando essa merda? Vamos recapitular. Eu peguei uma pilha, um pão velho, um guardanapo, uma doença que não tem cura, morri e perdi 2 horas. Aí quando é curado, você acha o tiro. Aí você acha um bug e você fica mó feliz, né, mano? Sobe no carro, fica matando zumbi. Não, você já parou pra analisar? Você perde 2 horas, horas de pouco e você viu o que você pegou. Pode ver, velho. Já que é assim mesmo. Keep a lookout. Attack. Porque é verdade, aquele jogo é mó insanidade. Você mata um zumbi, cai $1. Você vai ver lá os itens pra comprar, é $300. Pra comprar nossa, uma bolsa. Nossa, mano, dá um desânimo, mano.
Eu já paro de jogar na hora quando eu vejo esse bagulho, mano. Brincadeira, né? Você sabe dar pedaço. Look to the foul. Um jogo que a gente tinha que jogar era Left 4 Dead, mano, 2. Mano, esse daí eu não consegui jogar direito, velho. Mas é muito louco, velho. Falando, eu fiquei perdido, velho. Você jogou o Case com a gente? Não, quanto que é esse jogo? Esse jogo é sensacional, mano. Eu acho que não peguei as manhas dele, mano. Ele é muito bom, mano. Aí do nada o bicho dá uma bugada, mano. Nossa! Começa a vir umas hordas de bicho sem parar, mano. E foi legalzinho aquele também, o... como que é? Que é com o engenho do Unreal 2003. Aquele Killer... Quem jogou na live, o Daniel? Ah, Killing Floor. Killing Floor. Ele foi engraçado. ele é pick nipe Left 4 Dead, só que Left 4 Dead é bem melhor. Ele é tipo Left 4 Dead. Mesmo conceito. Igualzinho. É o mesmo conceito. Eu achei bacana aquele jogo. Então você vai gostar de Left 4 Dead 2. Um é bom também, né? Não é assim, o 2 é mesmo. Eu joguei no celular, mas é mó pitch 1, velho. Chega uma hora que você não consegue fazer nada, mano. Você só tem que comprar por crédito. Não, então, o Left 4 Dead não tem nada. Aí você compra o jogo e pronto. Só entortando a coluna dos bichos aqui. Look to the foul. Onward. Invisibility. Valeu, Casey. Peraí, Casey, recoça um pouquinho pra gente do seu live. Nossa, tu não tem que ir na base, né? Cuidado, que isso, você atira de longe. Uhum. É o seu life, é o seu life. Tô enchendo as clips dele de foguinho. No delay. Tá em gold também. Obrigado. Dá 30 de gold cada clip dessa aí dele. É os clips do jogo lá. Aí vai tirar caneta. Ela te dá papelão. Guardanapo. É, eu peguei um papel em branco, era o quê? É guardanapo, tava dentro de uma lixeira, velho. Isso é uma doideira, velho. Eu quero gastar mana, velho. Aí eu vou mais. Já gasto minhas skins. Você tá fazendo live ou você tá gravando vídeo? Gravando vídeo. Alguém aqui. É o outro lá, o Jetty. Rewoven! Fica na floresta. Tô sem healing save, mas tá foda. I
O cara veio gankar, foi gankado. Tem aquela história da cigarra e o cigarro. Vou base rapidão, filho. Cuidado aí, mano. Ah, cadê seu marido? Ele foi fumado. Nossa. Zoado. Chapolin. Ó, deu mid no meio. Deu mid no meio. Otimismo, hein? Voltou. Valeu, mano. I go. Tinha que descer, hein? Tinha que descer. Dire's courier has been killed. Vixe. A Weaver. Caralho, mas é burro esse cara, hein, mano. Puta que pariu esse punk, hein, mano. Ah, bicho burro. Essa formiguinha bate, hein. Nossa, mano, essa formiguinha bateu, hein? The enemy's middle tower has fallen. Caramba, que louco! Your bottom tower is under attack. Ela farmou bastante, velho. Ela tá bem. E os caras vacilou, né? My lord brightens. Yes. Merda esse cara, velho. The enemy's top tower has fallen. Nossa, tá nível 10 já, mano. Not ready. Look to the foe. No delay. Não conseguiu matar ainda, velho. Slither. Yes.
defender o top. Tem que ser o T-Doctor, hein? Tem que, se for, vai ter que ser o T-Doctor, hein, mano? Vem cá, deixa eu te dar, mano. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. It's not dying yet. My power will. Your middle tower is under attack. Dominating. Double kill. Eu acabei de dar TP, velho. Não vai ter que vir aí. Your middle tower is under attack. Keep a lookout. Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Guard well. I dominate. Nossa, o Weaver levando o Tinker. Nossa, o Kunkka não tá jogando nada também. Your bottom tower is under attack. Nossa, nosso Kunkka tá no 5 ainda. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. A gente vai ter que ligar, mano. Vem aqui, ó. Já era. Ai. O inimigo é foda, mano. Merda.
the fight. Yes. Só tenta levar o bot. I rush to defend. Yes. Yes. Deep ones guide me. Vamos tentar levar o bot. Não, acho que tá, já mudaram de lane já. No delay. Eu fiz dois itens de força aqui pra dar uma vida nesse Charo aqui, velho. Muito papel esse nome aqui. To the fight. Então vamos. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Keep a lookout. Não consigo sair, velho, maldito. Ele tava escondidinho ali. Agora. Monster kill. Oh, look at me go. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. I'm on to you. Your bottom tower is under attack. Vamos só o bot. Vigilance. Nossa. Oh, slip. Holy shit. Patrolling. Look to the foul. I go. Puta, não sei o que tá perto de mim. Ô,
lá no bot, tenta pegar o time. It's not time yet. I go. Esse silencer que esse cara dá é muito bom. Not yet. I'm on to you. The enemy's middle tower has fallen. It's probably not yes. a problem. Total spawner. Your bottom tower is under attack. Keep a lookout. I rush to defend. The enemy's top tower has fallen. O Tigre foi dar TP, mano. Pulei na hora com a passiva. Acho que deve ter dado um desespero, né, mano? Guard well. Esse Tigre é meio ruimzão, hein? Quê? Meio ruimzão esse Tigre aí. Ah, nerfei, nerfamos ele, né, mano? Ele foi gankar, morreu. Ones guide me. Holy shit. A Wither levou mais um. Slither. In over your head. No delay. Nossa, mas tomou um metralhador arcano agora que... Tirou... Nossa, velho! Ela tá de isolator, velho. I rush to defend. Guard well. Yes. Keep a lookout. Illusion. Onward. Yes. Flip the scales. I go. Olha lá, os caras arrebentando a minha ilusão. Holy shit. Você viu que os caras gastam todas as skills no... A Weaver tá fudada. Essa porra não morre, né, mano? Não, mano. Agora não já era, velho. Fica voltando no tempo essa porra. Essa formiga, eu nunca soube jogar contra ela.
The enemy's bottom tower has fallen. No mercy. Nossa, mano, eu peguei o Tinker agora depois de você ver no vídeo, velho. Depois de dar o TP, eu na cara dele. Nossa, mais um. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. Thank you. No delay. The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Don't pressure this. It's not time yet. Keep the enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. You now have mega creeps. Que isso, formiga? É um atropelo. Ai. Alguém tem mana, hein? Se alguém tiver mana, puder me dar mana. Morre, me dá mana. Aê. Look to the foe. Caralho, que formiga abusada, mano. Baixa agora. Mas é chato isso, hein? Vamos levar, vai, já tá. The enemy's middle tower has fallen. Olha isso, velho! Olha esse cheiro da formiga, velho! Que é isso? Que é essa uva, o ataque? Só na Rússia cai meteoro. Isso, só nos Estados Unidos tem invasão de ET. Ah, mas na Rússia também. Não. Na Rússia tem aquele bagulho do prédio lá no prédio. Os maiores vídeos de UFOlogia são russos. Finders, keepers. KGB que é responsável pelas merdas do Brasil também. Mano, deixa eu ver o que essa Weaver fez aí. Aprontou, mano. Nossa, velho. Tava fidadona. Colar no cupim. Vou colar no cupim. Jogou pra caramba. Vou voltar na Weaver. Jogou demais a Weaver, velho. Era competitiva essa aqui? Não, né? Não. Sim. Não era. No competitivo não acontece essas coisas. Bom, galera, vou ficando por aqui, manos. Alright. Valeu aí, Casey, valeu, Ox. Canal do Ox vai estar na descrição, galera. Vamos essa que vamos. Já é nóis, hein? Nem precisa pôr nada, não tá tudo certo. Só depois paga um sanduíche aí, um copo. É, já tá tudo é nóis aí. De pingado. Já sanduíche é. De pingado. Fico imaginando o que seria um sanduíche. Um sanduíche e um pingado. Filho. Ah.